tomando baque. O barato é feio, nem pior que o craque. Que nada todo dia, tá no campo, na mão. Encontrar a morte é um dois ladrão. Mas o que não... E seu adversário, Mike! Muito bem, amigos, ligados na TV Nocaute. Falamos direto de Guararema para acompanhar a edição profissional do Fight Dragon. Card profissional que conta aí com 9 lutas. Nós estamos indo para a segunda luta da noite. A luta agora é entre Murilo Trindade, Mike Castanhari. Mais uma luta nas regras do kickboxing. Eu sou Edson Rodrigues. Edson Rodrigues, estarei ao lado dessa com Gilmar Riga. E aí, Riga, qual que é a expectativa para essa luta Murilo Trindade contra o Mike Castanhari? Mike Castanhari que está entrando aí agora. São dois atletas calejados já. Tá o Murilo Trindade da Point Fight, já lutou várias vezes. E o Mike Castanhari, né? Atleta aí da Brazilian Thai, tá sempre competindo, atleta forte, duro, muito duro. Muito rápido. Vamos aguardar então a entrada aí de Mike Castanhari para o segundo duelo da noite. Duelo nas regras do kickboxing que vai ser apresentado por ele, Chicão Jolie. Atletas devidamente apresentados. O árbitro central é Eduardo Melo. Para esse combate até 70 quilos entre Murilo Andrade e Mike Castanhari. Os atletas prontos, tudo liberado. Tenta ali um bom chute o Murilo. Responde na mesma altura agora o Mike. Vai tentando tomar campo agora o Mike. Mais um chute alto parou na guarda. Murilo se defende bem, responde com um chute na linha de cintura. Um, dois ali do Mike, desequilibrou o Murilo, já está em pé novamente, luta liberada. Tenta o chute alto, passe no vazio, bom direto conectado pelo Murilo, mas a resposta já veio imediata. E aí novamente chamaram no clinch, uma joelhadinha e já está separado aquele clinch. Chute baixo ali na região interna,
desferido pelo Murilo. Ele tenta cruzado, passa no vazio, tenta blitz agora o Mike, desequilibrou novamente o Murilo. Já está novamente liberado. Feito o chute na linha de cintura, para na guarda. Mais uma vez vai para cima o Mike com o chute nas pernas. Chute rodado, para na guarda mais uma vez. A guarda do Mike sempre bem postada, né, Riga? Sempre bem postada. Ele forte o Mike também, um chute baixo. Luta bem movimentada, os dois bem agressivos, está muito interessante a luta. E ali sentiu agora o chute na linha de cintura. Aberta a contagem. Vai ali pro corner, né, Edu? 5. Vamos ver ali. Não parece ter reação, Murilo. A luta acabou! Vitória de Murilo Trindade. Logo no primeiro round. O chute ali na linha de cintura, Riga. Quando pega, amigo, aí acaba todo o ar, né? Riga difícil. Pegou ali, colocado. Pode ver que está sofrendo ainda. Bela vitória de Mike Castanhari logo no primeiro assalto. Murilo ainda sente bastante dor, vai ser atendido ali pela equipe médica do evento. E vamos para o anúncio oficial em sequência aí, pela voz de Chicão Jolie.